Olá pessoal, este é o sexto vídeo sobre Vamos Estudar para Aniclex? Bom, aqui eu deixo essa figura do bebê amamentando, que é em homenagem à semana do aleitamento materno. Então, esta linda figura está aqui abrindo esse mais um vídeo para a gente estudar para o Aniclex. Então, vamos lá. Bom, a primeira questão é: quando uma enfermeira ensina os pais, né? Quando ensina os pais sobre os cuidados com recém-nascido, isso é importante que ela mencione. Então, aqui está, a questão está em inglês, né? Eu estou explicando em português. Bom, então é importante que ela mencione o quê? Que de 6 a 8 fraldas molhadas é um indicativo de uma ingesta adequada para um recém-nascido nos seus primeiros 3 dias de vida, né? Após os seus 3 primeiros dias de vida. Então, esta é uma afirmativa, uma informação verdadeira ou falsa? Aí eu deixo aqui as duas alternativas. Alternativa A, true. Alternativa B, false. Então, qual que é a correta? Claro que é a alternativa A. Então, outra questão. Aqui é uma afirmação. Quando educar os pais sobre o recém-nascido, inclui informações sobre todas essas informações sobre alimentação, sobre o sono do recém-nascido, sobre os padrões de micção, como eu falei anteriormente, que de 6 a 8 fraldas molhada por dia é um indicativo de ingesta, né, adequada. Sinais de complicações sobre o cordão umbilical, né? É importante mostrar para os pais quando esse coto umbilical ele pode cair, quantos dias que demora. Então, tem todas as orientações básicas para os pais, né? Então, essa é uma questão também que está sempre presente na prova do NCLEX, tá? E os cuidados diários com o recém-nascido. Então, aqui você já sabe quais são esses cuidados. Então, este mini vídeo eu só falei sobre esses cuidados, tá? Então, se você gostou deste vídeo, acesse meu canal, se inscreva. Aproveite também para assistir os vídeos sobre o aleitamento materno. Muito obrigada e até o próximo vídeo.